Ah, eu sou Samuel e hoje vocês vão aprender a como tirar. Não, mas, eu sou Samuel e hoje vocês vão aprender a como eliminar formigas utilizando apenas o sabonete. Querendo ou não, a gente utiliza isso aqui para tomar banho, né? A gente passa no nosso rosto, passa até no cabelo, tem gente que passa. Então é menos prejudicial do que você comprar ali venenos, remédios para você estar acabando eliminando as formigas e aí acaba também prejudicando pets, as suas crianças. Então imagina o conflito que pode dar e um transtorno que pode dar utilizando remédios fortíssimos para controlar esse tipo que para mim é uma praga, né? Então vou ensinar para vocês agora, então fica aí com essa receita que é simples, não é, na verdade não é nenhuma receita, é uma dica e vocês vão curtir bastante. Então, se você não é inscrito no canal, já se inscreva, ó, aperta aqui no botãozinho para você se inscrever e também já dá aquele like que com certeza vocês vão curtir muito essa dica. E aqui, pessoal, no meu banheiro tinha um monte de formigas, um monte mesmo, vocês vão ver no vídeo aí que eu vou passar. E hoje, ó, pode ver que não tem mais nenhuma formiguinha aqui, certo? Tinha bastante formiga aqui também, então ele controlou bastante as formigas, essa infestação que tinha de formiga aqui em casa. Na cozinha, em todos os lugares eu passei e já melhorou, dentro do armário também, e melhorou bastante. Então daqui, pessoal, ó, só de falar já tem uma formiga aqui na pia, e a gente vai precisar de uma bacinha, tá? Vamos colocar água aqui dentro. Aqui não tem a quantidade certa, pode colocar a quantidade que você quiser, tá bom? Então, ó, vamos estar colocando aqui uma quantidade razoável de água. Pronto. Agora, o que que você vai fazer? Bem simples. Você vai pegar esse sabonetinho aqui, pode ser também shampoo, eu já fiz teste com shampoo e funcionou, tá? Só que shampoo é muito caro, então vamos utilizar sabonete que é mais barato e você vai conseguir utilizar o máximo de vezes possível, tá? Então aqui, ó, peguei o sabonete, tá sequinho aqui, eu vou colocar na água, basicamente isso. O que que eu vou fazer aqui agora, pessoal? Ó, eu vou fazendo com que esse sabonete derreta na água, deixando a água bem esbranquiçada, olha aqui, ó. É isso, ó. Olha isso aqui, ó, bem esbranquiçada. Quanto mais concentrado ficar, mais eficaz vai ficar o seu remédio, ó. E pronto, tá aqui, ó, já está finalizado o nosso remedinho caseiro para eliminar as formigas. Agora é só colocar no borrifador e dar fim nas formigas. Vendo, tem aquelas formiguinhas ali, ó, formiguinha de açúcar, fica invadindo a casa, né? Tô no banheiro aqui e tá invadindo. Agora eu vou pegar esse produto aqui e vou jogar nelas, ó. Ó. Olha o que acontece. Instantaneamente, ó, aquela ali. Tô jogando certo? Não. Aí, instantaneamente, mata todas. Olha aquelas ali, ó. Ó, todas. Vamos ver se tem uma pertinha aqui pra gente fazer o teste, ó lá. Tá ali, eu vou jogar o produto aqui, ó. Já era. E pessoal, já sabia dessa dica? Se vocês não sabiam, deixa aí nos comentários. E se vocês fizeram na casa de vocês e resolveu o seu problema, então deixa aí nos comentários também para todo mundo saber que funcionou, tá bom? Então é isso aí, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gostado dessa dica. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.